Clap along and give God thanks for the things he's done.
Então, pro Tiriri. Pra quem mais vai mandar beijo? Fofá. Mas pra quem? Tita. Te amo. Te amo. Tô com sal? Tá. Boa noite, Edith. Boa noite, Margot. Ô, ô, parou, tá mandando mensagem pra quem? Minha amiga Avery. Avery? É. Avery? É nome de menino ou de menino isso aí? E isso importa? Não, não, não importa. A menos que seja menino. Eu sei o que faz de você um menino. Oh, você sabe? A sua careca. Ah, sim. Parece um passarinho saindo da casca do ovo. Piu, piu, piu. Boa noite, Agnes. Não cresça nunca. Ano difícil.